Pô, saber soltar um traque poderoso com as mãos que eu colocava na boca assim e assoprava no meio entre as palmas As da nádegas. mão e fazer. Pô, isso, eu colocava na Assopra boca, tuas na bunda nádegas. de alguém. Eu não Assopra das entendi, você tá próprias falando de nádegas. peidar ainda? Não, a peidar com a mão, pô. Caralho, Caralho, tu imagina peidava na mão e cheirava? Eu sei peidar com Temos um sovaco. biólogo entre Não, não, nós. Nossa, que maneiro. peidar com a boca, fazer sons de Eu sei peido, peidar eu sabia um com o perfeito. sovaco Duvido, peida aí. Dos outros. Não, com o sovaco da Imagina. perna, do sovaco do joelho. Consigo O peidar no sovaco sovaco do dos outros. joelho! É, ué. É, pô. Atrás do joelho. Dá pra peidar ali também. Bota a Pô, bunda. isso daí é de louco, hein? Nem fudendo! Não, não é possível.